Atenção, emissoras. Preparem a conexão. Notícias. Está na hora do programa. A conversa é com a Célio Trindade. É terça-feira! Que maravilha! Obrigado, Deus, por mais esta oportunidade de estar aqui conversando com os amigos de todo o Maranhão. 41 emissoras estão espalhadas por todo o estado agora, espalhando e irradiando alegria e muita informação. Começando hoje, trazendo o Abel Ferreira. O Abel Ferreira diz o seguinte: a Célio, nosso maior adversário está dentro de cada um de nós. Abel, repete, cara, repita isso. Nosso maior adversário está dentro de cada um de nós. O Abel Ferreira se chama, na verdade, Abel Fernando Moreira Ferreira. É um técnico de futebol considerado um dos grandes destaques da nova geração de treinadores portugueses. Atualmente comanda o Palmeiras, time no qual se consagrou como ídolo. Desde que chegou ao clube em novembro de 2020, ele já conquistou 7 títulos, incluindo 2 Libertadores, 1 Campeonato Brasileiro e uma Copa do Brasil. Esse tá podendo, hein? O que, que o Abel Ferreira diz? Nosso maior adversário está dentro de cada um de nós. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Estamos chegando com o programa Conversa é com a Célio Trindade. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Começando esta terça-feira, hoje, 7 de março de 2023, com um caso em que o ladrão dá azar. Já pensou? Você, claro que eu não quero desejar isso para você, mas sorte da vítima. O ladrão pega a arma, coloca em você, diz, me dá a moto, eu quero a moto. Naquele aperreio danado em que a vítima e ele ficam ali naquela tensão, a vítima com medo de levar um tiro e ele com medo de ser pego por alguém que não seja ali a vítima, sai naquela agonia tentando fazer a moto pegar. Quando a moto pega, metros depois a corrente cai. E aí? Neste caso, a vítima deu uma sorte danada. Quando a polícia chegou, o caso já estava resolvido. A população do povoado, chamado Santa Bárbara, na zona rural de Codó, já estava à procura dos bandidos, eram 2, mas a vítima já estava tranquila, porque a corrente da moto caiu e ela se salvou. Estes e outros detalhes com Amaral Júnior, conversando com o Sargento Pessoa. Cabra duro! Sargento, em relação aí a essa moto que foi levada para o povoado Santa Bárbara, que fique próximo à escola aí, conte pra gente o que, que a vítima contou pro senhor. Esses eram quantos elementos? Estavam mascarados? Dois elementos, eles tomaram a moto dela e, como eu disse, a corrente caiu, eles não conseguiram levar, ainda dispararam. Eu não sei, ela não especificou se foi diretamente nela, porque se foi nela, não pegou, graças a Deus. Deve ter sido para intimidar, mas o que eu quero dizer é que tiro é tiro. Então, meu amigo, qualquer um, pode ser homem ou mulher, se apavora. E aí, como eu disse, a gente já sabe, já identificamos o camarada já. Em relação às pessoas que foram fazer baderna na UPA, já estava embriagado, né? Chegou lá no local. Amaral, eu não sei te precisar se eles estavam embriagados ou com quê. Agora eles não estavam normal, viu? E aí, como eu disse, fomos acionados para averiguar a situação e lá contornamos a situação no local. Esse caso aí foi na UPA. Eu tô voltando só um pouquinho aqui, sargento. É a questão dessa moto aí no Santa Bárbara. Logo depois disso, eles também tentaram levar outra motocicleta. Tudo, justamente, eles tentaram levar outra e também não conseguiram. E aí nós fizemos o cerco lá por cima para ver se saía ali pela estrada da fábrica de cimento, para ver se ele saía ali por cima, atravessando o rio, mas não conseguimos ter mais notícia deles. Um desses elementos é codoense, já foi identificado. É codoense, ele é daqui de Codó e mora em Bacabal, a gente já sabe quem é, já identificamos e brevemente ele vai ter a resposta. Agora no seu rádio, Plantão Policial, na Blog do Acelio FM. Ainda falando da área policial, nós vamos agora atualizar o caso de Axixá, porque no último domingo o vídeo mostra pelo menos uns 5 elementos descendo de um carro no bairro Riachão, na cidade de Axixá, e mandando bala para dentro de um bar sem querer saber quem estava lá dentro.
É claro que havia um alvo, de acordo com a polícia, era para executar o Dian Ferreira Martins, que acabou realmente morrendo, mas a irresponsabilidade, tanto ao assassinar alguém, quanto em acabar, chegar atirando a ermo dentro de um bar lotado, foi tamanha, foi chocante. Isso ganhou repercussão nacional. Eu vi isso no Bom Dia Brasil, por exemplo, da TV Globo. E de acordo com a Polícia Civil, até agora, isso ocorreu por volta das 3h30 da madrugada, 6 criminosos armados chegaram a um bar localizado no Viva do Boi de Axixá para executar Dian Ferreira Martins, que estava no local. O bar estava lotado no momento da ação. Nas imagens, algumas pessoas dançam e conversam entre si e, ao perceberem os tiroteios, tentam correr para áreas internas do estabelecimento e até para fora do local. Segundo a polícia, durante a ação, as 3 vítimas que estavam no bar foram atingidas por disparos acidentais. Em seguida, os criminosos fugiram do local em um veículo escuro. Dian Ferreira Martins não resistiu aos ferimentos e morreu no local. As vítimas que foram atingidas pelos disparos foram encaminhadas para o hospital ou para hospitais de São Luís. Já o Dian, ele foi velado ontem e enterrado em Axixá. O que a família está querendo, né? E todos, obviamente, porque lá não estava apenas o Dian, todos querem o esclarecimento desse crime, que foi realmente chocante, dado tamanha violência dentro de uma cidade pequena e não tem histórico de algo desse tipo, que é Axixá. A polícia imagina que seja acerto de contas entre facções rivais que já estejam aí atuando dentro do município de Axixá. Lamentável. Agora no seu rádio, Plantão Policial, na Blog do Acélio FM. Na cidade de Timbiras, que me ouve todos os dias aqui pela Criativa FM do amigo Wellington Campos, na verdade, o amigão, que é o slogan dele, e realmente é verdade, é um cara gente boa, houve o que a polícia está tratando como tentativa de homicídio. Por quê? Um senhor chamado Raimundo Rodrigues atirou num bar chamado Peladão. A turma tá danada com o negócio de bar, né? Peladão, tem um campeonato chamado Peladão em Timbiras, que é muito famoso, é campeonato de futebol. Esse Peladão aqui, pelo que eu entendi do Sargento Medeiros, trata-se de um bar onde Raimundo Rodrigues meteu bala e pegou no braço de José Francisco de Brito, que foi a vítima. Acionada, havia um motopatrulhamento na região de Timbiras e logo encontrou-se esse sujeito na área da rodoviária, que é uma área grande, assim, lá em Timbiras. Gosta de ser alagada, né? Quando chove, prefeito nenhum dá solução a isso aí em Timbiras. É incrível. Mas, enfim, o fato é que o seu Raimundo Rodrigues acabou sendo preso e trazido para a 4ª Delegacia Regional de Codó, porque, em fim de semana, não funciona a delegacia em Timbiras. É outro problema do governo do estado do Maranhão, que passa de governador em governador, ninguém vê ninguém solucionando isso em Timbiras. Delegado vai uma vez a Timbiras, que é na quarta-feira. Por que tu estás falando isso? Eu sou repórter desde 2000, ano 2000. E eu fiz e continuo fazendo reportagens a respeito disso desde o ano 2000. Quantos anos já são? 23 anos, não é verdade? Ninguém, nenhum governador de lá para cá resolveu esse problema de Timbiras. Aí fica fazendo paliativo. Vai um hoje, vai outro depois, diz que é titular, mas fica mesmo em Codó e tal. Não é culpa do delegado. O delegado faz o trabalho dele. É culpa do governador. É culpa dos secretários de Estado de Segurança Pública desde o ano 2000, que nunca colocaram essa delegacia de Timbiras para funcionar como ela deve. Ela tem, inclusive, investigadores lotados, mas não tem um delegado que fica lá a semana toda atendendo as pessoas. Fim de semana, fecha tudo e tudo é resolvido na Regional de Codó. Ridículo, né? Situação. Senhor governador, faça o que os outros não fizeram. Ah, mas eu estou chegando agora. Ok, eu entendo plenamente, meu governador Carlos Brandão. Agora,
Não vá deixar passar os 4 anos como os deixaram aí os demais, não. Os seus antecessores. Faça com que a população de Timbiras seja respeitada. É um pedido que eu estou lhe fazendo, já que esses políticos fracos de Timbiras não fazem absolutamente nada por isso aí. Tá certo? Vamos ouvir o Sargento Medeiros, entrevistado pelo Sena Freitas e também pelo repórter Amaral Júnior, sobre esse fato em Timbiras. Blog da rede social, aqui com o Sargento Medeiros, falar sobre um homem conduzido para Godó. Ele disparou com arma de fogo contra outra pessoa, feriu outra, né, Sargento? Segundo informações que a gente tem aqui lá do destacamento de Timbiras, que esse senhor lá efetuou esses disparos lá num evento chamado Peladão, né? Atingindo lá um senhor por nome José Francisco de Brito, né? Segundo informações, foi alvejado no braço lá por esse senhor lá. E segundo informações aí, recolhido pela polícia, foi identificada a pessoa que fez o disparo? O motopatrulhamento lá de Timbiras estava nas proximidades, aí foi acionado de imediato e nas proximidades do terminal rodoviário conseguiu efetuar a detenção dele e posteriormente a condução para a delegacia de Codó. A arma foi apreendida, também uma faca também estava com o cidadão. Além de estar de posse da arma de fogo, o cidadão lá estava com a arma branca na cintura, né? E foi feita a revista e foi localizada essa arma branca e essa arma de fogo com projétil deflagrado. O acusado Raimundo Rodrigues. Exatamente. Dado a hora lá e a movimentação do público que estava lá nesse bar, havia muitas pessoas, mas felizmente ou infelizmente só uma que foi alvejada, né? E sem muita gravidade. Você está ouvindo A Conversa com a Célio Trindade. O Maranhão na Rota da Notícia. Seguindo nesta terça-feira, 7/7, amanhã é Dia Internacional da Mulher, né, gente? Vamos cuidar bem de nossas mulheres. Atenção, você está cansada, você está cansado de enfrentar filas para pagar contas? Pois a Equatorial Maranhão trouxe hoje algumas facilidades de como fazer pagamentos sem sair de casa. Olha só. A sua conta de luz agora vem com um QR Code habilitado para pagamentos por Pix. Isso mesmo, um jeito prático e rápido de pagar a conta de luz. E para quem quer ficar despreocupado com o dia do vencimento da fatura, pode ainda habilitar o débito automático em conta corrente do seu banco de preferência. Mas quem quer pagar com cartão de crédito ou precisa parcelar ou negociar seus débitos, a dica é entrar no site www.equatorialenergia.com.br ou entrar em contato pelo nosso número 0800-098-2997. 0800-098-2997, que é a central de atendimento exclusiva para negociações. Gostou da dica? Gostou? Então siga! Economize tempo, dê agilidade à sua vida e fique em dia com a Equatorial. Pelo futuro, todo dia. Você está ouvindo A Conversa com a Célio Trindade. O Maranhão na Rota da Notícia. Terça-feira linda, programa Conversa com a Célio Trindade. Alô, seu Joca! Alô, seu Celino! Seu Pecheco, rapaz, aqui em Pedro do Rosário, que me ouvem todos os dias pela Web Rádio Sucesso. Aquele abraço, seu Joca. Alô, seu Celino. Alô, seu Pecheco, rapaz. Seu Pecheco é pai do Jota Maranhão, que é dono da rádio. Rádio Sucesso aqui de Pedro do Rosário. Meus amigos de todos os dias. Esses homens aí, meu amigo, não perdem um só programa Conversa com a Célio Trindade. Seu Joca, rapaz, eu vou bater um bandeco aí em Pedro do Rosário, na casa do seu Joca. Depois eu passo pela casa do seu Celino, vou parar na casa de seu Peixe. Qualquer dia desses, eu dou um pulo aí em Pedro do Rosário só pra fazer isso, meu amigo. Conhecer vocês e bater um bandeco pesado em Pedro do Rosário, tá bom? Grande abraço, obrigado pela preferência de todos os dias. Deixa eu bater um papo com você que tá comigo agora pela Renascer HD de São Luís. Olha, atenção você que é aqui de São Luís, você que é da capital, que não é da capital, já tá valendo desde ontem, viu, gente? O limite de 60 quilômetros na via expressa na capital. Você conhece bem a capital? Não tem a via expressa aí que foi feita
para desafogar o trânsito ali do Jaracati para o Coama. O oposto também é a mesma coisa. Então, essa via expressa, após 30 dias de testes, os radares começam a funcionar de forma efetiva agora, desde ontem. Começaram já, desde ontem. Então, meu amigão, 60 quilômetros está bom demais na via expressa. Todos os motoristas que ultrapassarem o limite permitido de 60 quilômetros estarão sujeitos à autuação conforme o Código de Trânsito Brasileiro. Antes, o limite era de quanto? 80. Então, você que está acostumado, que precisa todos os dias passar pela via expressa da capital, atenção, não é mais 80, não são mais 80 quilômetros o permitido, não. Agora é só 60, tá bom? A Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes, CMTT, informou que vai desenvolver ações educativas de trânsito na via como parte do calendário de atividades da Coordenação de Educação para o Trânsito. Antes, a gente vai ouvir agora a fala do Diego Baluz, que é o secretário municipal de Trânsito e Transportes, e eu queria perguntar para ele agora, secretário, isso não vai trazer atraso para a vida de quem precisa aí dessa via expressa, que a gente sabe, não é aquela via de alta velocidade e tal, mas é bem movimentada, não é o que vocês acham, não acham super movimentada, mas é sim movimentada, afinal estamos falando de uma capital como São Luís. Secretário, não vai trazer atraso aí, não vai trazer um dano, um impacto danoso à vida de quem precisa da via expressa? Se você atravessar toda a extensão da via a 80 km por hora e atravessar 60 km por hora, a diferença é só de um minuto, né, de uma para outra. Então, nós não vamos ter impacto danoso para os condutores de veículo, né? Nós vamos ter sim um trânsito mais seguro, um trânsito mais de mais qualidade, e com certeza essas medidas já estão fazendo efeito, já estão tendo uma melhoria na vida de toda a população, de todos os condutores e pedestres que circulam pelaquela via. E sem dúvida nenhuma a gente precisa de muito mais ações, né? Precisa olhar para aquela via com mais afinco para a gente melhorar cada vez mais o trânsito daquela região. Esta é a fala do secretário de Trânsito e Transporte da capital, São Luís, que me ouve aqui pela Renascer HD, Rádio Renascer HD de São Luís, Diego Baluz. Só para encerrar, nosso tempo já está fechando aqui, secretário, nesse primeiro momento, sobre educação para o trânsito. Eu falei aqui antes de colocar a sua fala que haveria essa educação para o trânsito, né? Esta semana vai ocorrer mesmo? Como é que está essa questão de educação aí, já que vai funcionar a partir de agora, os pardais, né, para a turma reduzir de 80 para 60 na via expressa, mas e outras coisas, né, que precisam também passar por essa educação? Vai acontecer ou não? A Coordenação de Educação de Trânsito do SMTT vai estar essa semana na via expressa para orientar os condutores dessas mudanças, orientar da importância de se cumprir a velocidade máxima permitida e assim como também outras outros cuidados que você tem que ter no trânsito, né? E assim, a longo prazo, a médio e longo prazo, estamos avaliando aí questões de mudanças geométricas, avaliando a possibilidade de passarelas, né? E nós não temos ainda um prazo definitivo para essas mudanças, mas elas precisam ser e são necessárias. Como eu disse, é o primeiro passo. Nós iniciamos uma melhoria ali na via expressa, né? E precisam de outras melhorias que vão se dando ao longo da gestão. Programa A Conversa com Arcélio Trindade. A notícia como fonte para guiar o seu dia a dia. Obrigado a você que está comigo nessa terça-feira aqui pela Campos Verdes FM, FM Campos Verdes 97.5, aqui de Barreirinhas. Aquele abraço, Zé Marina. Obrigado pela sua receptividade, meu irmãozão. Rosário FM 106.3, aqui é Edivaldo Penha e Dona Graça, são os comandantes. Morros FM, alô região de Morros, a região do Munim, Tadeu Cruz. Rádio Web, eu, você e Jesus de São João dos Patos, alô Patinho Benção, alô professor Ronaldo, obrigado pela companhia.
companhia nessa terça-feira. São Félix de Balsas, é só sintonia. Carlos Augusto, alô, Vale FM 102.5, Web Rádio Super Damasceno de São Bernardo do Maranhão. Alô, Damasceno, aquele abraço, irmãozão. Positivo FM de Antônio Portioli, 94.5 de Alto Alegre do Maranhão. Esse comanda tudo em Alto Alegre, 94.5. Também está conosco nessa terça-feira em São Luís, Renasci HD do pastor Samuel Gomes da Silva. Este é homem de Deus, sabe comandar. Aquele abraço, pastor Samuel. Criativa FM em Timiras, Wellington Campos 93.1, Formosa FM 87.9 de Formosa da Serra Negra, quem comanda é ele, Chico Bande. Ribamar Nobre, Líder FM 90.3 e Trizidela do Vale 90.3, essa pega longe, hein? Líder FM, Web Hit, Top Hits e Água Doce do Maranhão, Daniel Souza comanda também. Curvinha Net, Rádio Web Brasil para Cristo de Sítio Novo do Maranhão, pastor Laudelino Barros, Paulino Neves também tá conosco. Êxodo Wagner, Rio Novo FM, Rádio Babaçu FM 87.9 de Pio Doce do Maranhão, Newton Carlos, aquele abraço, todo mundo aí, bota a cartucheira pra rodar e solta o comercial, pessoal. Volto já para o nosso segundo bloco. Atenção, emissoras, para o intervalo. A conversa é com a Célio Trindade, volta já. Dia da Mulher com ofertas e muito desconto. Air Fryer Electrolux 3,2 litros ou forno elétrico Filco 46 litros, só 10 de 49,90 sem juros cada. Imperdível! Smartphone Samsung A03 Core 32 GB por apenas 10 de 79,90 sem juros. E muito mais na loja, no site, no aplicativo, em até 10 vezes sem juros. Páscoa tá chegando e além de chocolate e coelhinho, você vai ver muita Yamaha zero quilômetro. É a promoção FC Motos, Páscoa de moto zero quilômetro. XTZ Crosser 2023 de 22.490 por apenas 21.200. Entrada de R$99 e um saldo em 48 vezes fixas. E a primeira parcela só em maio. Vector 150 ED 2023 de 17.800 por apenas 16.490. Com zero de entrada e um saldo em 48 vezes. E a primeira parcela só no Dia das Mães. Agora, se você não quer financiar, o Coelhinho da Páscoa lhe presenteia com uma oferta imperdível. Toda a linha Yamaha com entrada e o saldo em até 12 vezes sem juros. Eu disse sem juros. Páscoa feliz é na FC Motos Yamaha. Vou te dar uma dica. Quer dar um grau na sua casa? Vai de Paraíba. Fogão quatro bocas, só 10 de 63,90, sem juros. Lavadora semiautomática, 14 quilos, até 10 de 68,90, sem juros. Quer mais? Refrigerador duas portas, Frost Free, só 10 de 367,90, sem juros. Aproveite tudo isso e muito mais em até 10 vezes sem juros. Vai de Paraíba. Quando foi que você chegou à conclusão de que investimento não funciona? Quando foi que você deixou de investir nos seus sonhos e nos seus projetos com medo de falhar? Qual foi o ponto de partida para pensar que o sonho da casa própria ou da viagem tão desejada eram muito distantes? Ou que você preferiu apostar em outras formas de investimento consideradas seguras, mas com altas taxas de juros e muita burocracia? A gente não sabe, mas a gente garante que o consórcio Canopus é sim um investimento seguro e rentável, com parcelas que cabem perfeitamente no seu orçamento mensal. Comece já a investir no seu futuro com agilidade, flexibilidade e muita segurança. Afinal, ele não demora. Consórcio Canopus. Quando a gente planeja, a gente realiza. O Dia da Mulher é um dia oficialmente dedicado a ela. São as mulheres que ajudam a construir um novo mundo, com toda a força que precisam para isso e ainda mais. Elas têm a força que lidera, a força que cria, a força que conquista, força que é sensível, inteligente, motivada, focada e apaixonada, que é resistente quando enfrenta dificuldades, supera desafios de cabeça erguida e aguenta firme todo tipo de situação. É filha, amiga, parceira, esposa, mãe, avó, sempre confidente e confiante. E que também sabe ser um furacão quando precisa. É o motor da vida, aquela chama que incendeia.
inspira grandes obras, de prédios a poesias. E quando o sol se pôr e estiver indo dormir, ela sorri, porque amanhã será mais um dia dedicado a ela para surpreender tudo e a todos. O Paraíba homenageia todas as mulheres. Olá, mulheres! Como ginecologista, eu sei da importância de cuidarmos da nossa saúde e prevenir possíveis doenças. E para incentivar ainda mais esse cuidado, no mês da mulher, estamos oferecendo um combo promocional imperdível. Aproveite essa oportunidade, agende a sua consulta e garanta o seu pacote completo. Vamos juntas para uma vida mais saudável e plena. A Rádio Imagem chegou nas regiões locais, oferecendo serviços exclusivos, usando tecnologia de ponta e oferecendo aos seus pacientes uma saúde de qualidade. O Centro Médico Rádio Imagem é o mais moderno em diagnóstico por imagem. Excelência em tudo o que fazemos, em um ambiente amplo e confortável. Profissionais especializados. Os diagnósticos são precisos e com alta tecnologia. O Centro Médico Rádio Imagem oferece mais de 30 especialidades médicas. Atendemos mais de 10 planos de saúde e somos pioneiros em todo o estado em oferecer o exame de angiotomografia com bomba injetora de contraste. O setor de radiologia funciona 24 horas por dia, de domingo a domingo. Agora oferecemos também um espaço com lanchonete, onde os nossos clientes podem ficar à vontade e tomar um delicioso café. Rádio Imagem, mais que uma clínica. No Centro Médico. Atenção! Essa é para você que não suporta mais seu celular velho, lento e travando. Foi prorrogado! Prorrogado o Grande Festival de Celulares Noroeste! Agora você ganhou mais 2 dias, segunda e terça, para comprar os grandes lançamentos e as melhores marcas de celulares com 10 e até 20% de desconto. E ainda parcelar em até 10 vezes em todos os cartões. Prorrogado até terça, dia 28. Festival de Celulares Noroeste. As lojas que vendem moda. Acabou seu gás? Esquenta não! Pediu! Ganhou! Simples assim a nova promoção da Liquigás FC Codó. Ao comprar uma nova recarga, você ganha na hora um lindo brinde. Não é sorteio! Pediu! Ganhou! Peça agora a sua recarga Liquigás no 0800 704 1949 ou no WhatsApp 98258-3333. Acabou seu gás? Pediu! Ganhou! Rede Liquigás FC, sempre perto de você! Voltamos a apresentar A Conversa é com a Célio Trindade. Jornalismo moderno com o essencial da informação. Começar esse segundo bloco falando aqui da situação de 260 casarões no Centro Histórico de São Luís, que estão em situação de risco crítico, médio ou mínimo, e estão passando por uma vistoria do Corpo de Bombeiros Militar do Maranhão com uma frequência maior. E até agora 50 já estão classificados com risco crítico de degradação. As equipes retornam ao bairro histórico, onde prosseguem as vistorias. A operação é um desdobramento das operações Casarões 2018, Casas da Cultura 2019 e inspeções rotineiras, com o objetivo de cumprir as atribuições estaduais de defesa, proteção civil, aliás, de proteção e defesa civil, por meio das ações de gestão de riscos, prevenção e mitigação. No total, para você ter uma noção, são 261 casarões inspecionados. Na lista da fiscalização das equipes, estão imóveis nas ruas da Palma, que são 50 lá, Rua do Sol, 28, Afogados, 27, Rua do Giz, 24 e Afonso Pena, que tem 20 casarões. A Rua Oswaldo Cruz, Vila Inarrego, Da Paz, Avenida Guaxinduba, Santa Aninha, São Pantaleão, Da Inveja, Egito, Nazaré, Estrela, Rio Branco e Afogados são outras ruas do bairro que constam na listagem para as vistorias. Durante a operação, as equipes avaliam a gestão, prevenção e mitigação dos riscos. Segundo a Defesa Civil, foi identificada a redução no risco crítico nas ruas Afonso Pena, Egito e Palma, em virtude da adoção da política pública estadual, chamada de Nosso Centro. Como exemplos, a reforma do edifício Beckmann, na Rua do Egito, e do primeiro ou primeira delegacia de polícia civil, que fica na Rua da Palma. O trabalho integra a operação caça-riscos de desabamentos, que tem como foco imóveis no sítio histórico da capital.
A ação é executada pela Coordenadoria Estadual de Proteção e Defesa Civil e quem fala conosco agora é o Coronel Célio Roberto, que comanda essa Coordenação Estadual de Proteção e Defesa Civil. E a gente começa perguntando, Coronel, sobre esse programa, se houve uma intensificação de buscas por esses riscos e, claro, também se há em andamento, está em andamento, como é que está aquele programa que criou-se já faz algum tempo chamado Adote um Prédio, porque a gente sabe que existe essa dificuldade de manutenção, alguns são de outros estados, outros estrangeiros também que compram esses imóveis e os deixam aí na capital abandonados. Coronel, seja bem-vindo. Que nós intensifiquemos mais ainda esse tipo de esse programa. E esse programa ele tem um desdobramento, como por exemplo, Adote um Casarão. Então, a iniciativa privada tem participado em parceria com o governo do estado no sentido de trazer esse resgate dessa memória que está se perdendo com esses casarões que, infelizmente, estão em risco crítico porque foram abandonados já há muito tempo. Você está ouvindo o Coronel Célio Roberto, ele comanda a defesa e a proteção civil aqui no estado do Maranhão. Coronel, só para a gente encerrar rapidinho, pergunto ao senhor sobre mapeamento aqui dessa área, né? Eu contava agora há pouco no início, antes de chamá-lo, que já são mais de 200 casarões monitorados, né? E como é que está esse mapeamento? Quais os níveis de risco que vocês encontraram? E por fim, qual a dificuldade maior para se reformar esses casarões, já que tanto se fala? Você vê que esse programa começou em 2018, 2019, até hoje tem esse programa e o tempo todo se fala dos mesmos problemas, da falta de reforma. Qual é a dificuldade, Coronel? Aqui no Centro Histórico, nós já temos o mapeamento de todos esses locais. Eles foram divididos em 3 níveis de risco. É claro que chama atenção maior para o risco crítico, né, desses casarões. Mas a gente tem com risco médio, tem também com risco leve. Em todos esses casos, tem casa, a maioria dos casarões, na sua totalidade, por assim dizer, são de propriedade particular. Daí a dificuldade de se fazer as intervenções, porque o poder público ele não pode só chegar no casarão e reformar. É necessário todo um processo legal, que normalmente é o IFAM, que tem cuidado disso, de impetrar as ações, a fim de obrigar os proprietários, que inclusive alguns são até estrangeiros, né, que compram os imóveis aqui, mas que infelizmente os abandonam. Você está ouvindo A Conversa é com a Célio Trindade. Jornalismo moderno com o essencial da informação. Vamos seguindo nessa terça-feira, falar agora com os amigos que nos ouvem na boleia de seus caminhões, meus amigos caminhoneiros que cortam as estradas do nosso querido estado aqui do Maranhão. Sobre descanso, né? A lei do descanso, são 11 horas de descanso para 8 horas de jornada diária. É bom que o caminhoneiro lembre-se sempre disso. Vou repetir, 11 horas de descanso para 8 horas de jornada diária. 30 minutos de descanso a cada 6 horas dirigidas com carga. 30 minutos de descanso a cada 6 horas dirigidas para você, caminhoneiro, que utiliza carga. Já para quem é com passageiros, trabalha com passageiros, porque essa lei ficou conhecida como a lei do descanso do caminhoneiro, mas na verdade ela vale para todo mundo, a cada 4 horas dirigidas. Repito, para quem trabalha com passageiros, a cada 4 horas dirigidas você tem que cumprir 30 minutos de descanso. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Só trazendo um pouco do histórico dessa lei, foi em março de 2015 que ela foi estabelecida, é a número 13.103 de 2015, em que é previsto o controle da jornada dos motoristas que trabalham com transporte rodoviário de carga ou de passageiros. Por isso que eu falei que vale para todo mundo. A lei surgiu para melhorar as condições da jornada dos profissionais. No artigo 235C, é previsto que a jornada de trabalho do motorista profissional não exceda mais do que 8 horas diárias. A lei dos caminhoneiros pode ser encontrada no artigo 67 do Código de Trânsito Brasileiro e foi adicionada ao CTB em 2012, mas a sua última atualização é de março de 2015. Mesmo que mais conhecida como a lei dos caminhoneiros, a determinação serve para todos os profissionais de transporte rodoviário de carga ou de pessoas, como os motoristas de ônibus, por exemplo. Por lei, o descanso tem que ser feito em forma de escala. Então, conforme determinação, quando o tempo de 6 horas é atingido, o motorista tem que fazer uma pausa de 30 minutos.
fica à escolha do motorista sair do veículo durante seu tempo de descanso. Todavia, esse período não será incluso nas horas trabalhadas, ou seja, o repouso não é remunerado. E isso contribui para que os caminhoneiros, por exemplo, ou outros profissionais da área, trabalham com passageiros, motoristas de ônibus, acabam descumprindo. Se não é remunerado, acaba, toca o pé aí e vai embora. Segundo o levantamento feito pela Confederação Nacional do Transporte, a CNT, a quantidade de caminhoneiros multados triplicou no primeiro semestre do ano passado, em comparação ao mesmo período do ano anterior. Desse modo, a Polícia Rodoviária Federal puniu mais de 50 mil pessoas. E por que nós estamos trazendo esse assunto aqui? Porque nós vamos colocar agora a fala do inspetor Jorge Filho, que trabalha aqui no Maranhão, na região Tocantina, justamente falando sobre isso, qual que é a orientação dele, né, para esses motoristas, sobretudo quem tem carga, trabalha aí pelas rodovias do estado do Maranhão, qual é a recomendação para horário noturno, quem tem ali aquelas carretas acima de 19 metros e 80 centímetros, qual é a recomendação sobre essa questão do sono, de guardar esse tempo de descanso, sobre o rebite, né, o famoso nobésio, que é o nome técnico do rebite que os caminhoneiros, alguns utilizam para não dormir, para tentar chegar mais rápido ao seu destino. Enfim, inspetor Jorge Filho, da região Tocantina, agora conosco. Quais são as orientações, inspetor? Orienta é sempre a conscientização do motorista em cumprir o horário de descanso obrigatório e em sair com a lotação recomendada, né? No caso, sem excesso de peso. E também a maioria desses veículos, sobretudo os que excedem as dimensões, essas dimensões regulares, que são acima de 19,80 m, eles não podem andar no horário noturno. Algo que acontece rotineiramente, né? Ademais, também, a gente enfatiza também o combate do uso do rebite, né? Que é o nobésio, né? Que são substâncias que auxiliam para que o condutor permaneça acordado, mas são ilícitos e podem gerar consequências gravosas. Como o fluxo aumenta consideravelmente, proporcionalmente a quantidade de acidentes aumenta. Programa A Conversa com Arcélio Trindade. A notícia como fonte para guiar o seu dia a dia. Agora está na hora da gente falar com você, minha amiga dona de casa, e dizer a você que há 40 anos a indústria FC Oliveira desenvolve produtos de limpeza que ajudam famílias de 17 estados, no norte e no nordeste desse país, a terem em casa praticidade na hora da faxina e, ao final, a certeza de um ambiente seguro até contra germes e bactérias. São detergentes da marca Econômico, sabão em barras e em pó, alvejantes, limpadores de cerâmica e de pedras, água sanitária, álcool líquido e em gel. Repito, álcool líquido e em gel. Temos amaciantes, desinfetantes, multiuso, limpa-alumínio e muito mais. Se você vai hoje ao seu supermercado, vai ali na mercearia do seu bairro ou mesmo aqui na quitanda da sua rua, procure por produtos de limpeza da marca Econômico, porque rende mais. Produtos de limpeza Econômico da FC Oliveira, há 40 anos, crescendo com o Maranhão. Programa A Conversa com Arcélio Trindade. A notícia como fonte para guiar o seu dia a dia. A gente segue conversando com você nessas 41 emissoras que já estão retransmitindo o programa Conversa com Arcélio Trindade. Agora um papo sério, hein? Você já pagou o seu IPVA, seu licenciamento, as multas de trânsito que estavam sobre seu carro, seu veículo? Como é que foi? Aproveitou aquele desconto de 15% que foi dado pelo DETRAN aqui do estado do Maranhão? Como que você ficou? Se você não aproveitou nada disso e continua devendo o IPVA, você tem que lembrar que tem aquela multa, esse povo lasca o maranhense de multa. A gente não se preocupa mais com aquela história de ser parado, ter o carro apreendido por conta de que não está com o IPVA atrasado. Mas você deve lembrar que essa multazinha, ela corre todo o tempo, né? Você tem noção, é 0,33% ao dia até 20%. Então, imagina aí, você tem um carro aí de R$ 1.200 para pagar.
ao final do mês você está com mais 20% em cima disso. Então é com essa multa do Detran que você deve se preocupar. Então, por isso é que tem mais a variação da taxa Selic, né? Um cálculozinho que eles fazem lá para lascar a gente quando nós não pagamos em dia o IPVA. Então, se nós deixamos perder ou não quisemos, não tínhamos grana, por alguma razão, deixamos de pagar com desconto de 15% em parcela única, temos ainda até maio para fazer o parcelamento. Você parcela março, abril, maio, porque maio começam as fiscalizações e muitas delas querem saber se você está em dia com o fisco estadual. Eu vou trazer o Fernando Rezende, que é da Secretaria de Fazenda do Estado do Maranhão, e ele vai aqui nos contar algumas coisas sobre o que você ainda pode fazer, né, para salvar aí o seu IPVA. Primeiro, Fernando, a gente deve falar aqui aos nossos ouvintes sobre onde. Eu sei que tem toda essa facilidade agora que a Cefaz deixa na internet. Você vai lá, imprime seu boleto, quem quiser paga no QR Code e tal. Mas muitos motoristas do Maranhão ainda não têm essa facilidade, não têm habilidade com a internet. Estas pessoas podem ainda contar com rede bancária, Fernando? Seja bem-vindo. Então, o Banco Brasil, a Caixa Econômica e suas lotéricas, né, as loterias, as redes de lotéricas, também o Bradesco, o Banco Itaú, essas são as agências que estão disponíveis aí para a população. É uma rede extensa de pagamento, então ninguém vai ter problema para fazer o recolhimento do seu tributo. Você está ouvindo aí o Fernando Rezende, ele é da Secretaria da Fazenda do Estado do Maranhão, falando sobre IPVA. Eu tenho um veículo que é do Estado do Piauí, Fernando, e lá você já tinha essa opção desde 2021 de ter um CRLV, que é o certificado de registro do veículo, aquele famoso DUT, né, que a gente apresentava o verdinho na fiscalização. Lá no estado do Piauí, isso já estava desde 2021, salvo engano. Tenho certeza que em 2022 isso já existia. Agora no Maranhão, isso apareceu este ano, né, há cerca de 3 semanas. E eu queria perguntar, qual é a facilidade que isso traz para quem tem um veículo aqui no estado do Maranhão? E por que só agora, né, a Secretaria de Fazenda colocou à disposição esse CRLV, que é o Certificado de Registro Civil, aquele verdinho que a gente conhece, à disposição das pessoas na internet? Lembrando, claro, que você precisa pagar o IPVA, o licenciamento aqui no Maranhão, que fica na casa dos R$80, e também verificar as multas. Por experiência própria, eu posso dizer aqui aos nossos queridos ouvintes que o CRLV, ele não sai, ele não imprime, ele nem aparece a opção lá para você imprimi-lo se houver uma dessas dívidas. Ou seja, eu tenho IPVA e licenciamento pago, mas não tenho as multas pagas, não vai sair. Eu tenho multas pagas, licenciamento, mas não tenho IPVA, também não vai sair. Não é isso, Fernando? Explique. Muitos não recebiam nas suas casas, os endereços não estavam atualizados, tinha que ir a um Viva Cidadão, alguma agência do governo para pegar, então teve muito problema. Então isso aí foi uma das causas, outras causas, redução de custo também, a própria facilidade hoje em dia de usar a internet e os meios eletrônicos, então tudo isso levou a essa mudança, né? Então é bom lembrar que o licenciamento do veículo se compõe do IPVA, a taxa do DETRAN e também as multas de trânsito, né? Então o contribuinte tem que ficar atento para isso, porque ele pode entrar no site do DETRAN e coloca lá em licenciamento, ele bota o Renavan no veículo e vão aparecer lá todas essas despesas. Se ele não tiver nenhuma multa de trânsito, é só o IPVA e a taxa do DETRAN, que se não me engano é R$ 85,00, uma taxa fixa para licenciar o veículo. E aí sim ele pode ir, como o Juraci falou, emitir o seu CRLV, que é o Certificado de Registro e Licenciamento de Veículo, pela internet, imprimir uma folha de papel A4. Ou então ele portar no seu celular, a partir do site EGOV do governo federal, tiver a carteira de habilitação e toda a documentação que está lá disponível. Então ele fica isso no seu celular e não precisa mais ter esse desconforto de ter que correr atrás do documento. Fernando Rezende, da Cefaz, parcelando, você precisa pagar, é bom lembrar isso, né, Fernando? Você precisa pagar em dia, porque do contrário paga a multa do mesmo jeito como se você, com qualquer outro atraso. Seria isso ou não? Eu estou errado. Me corrija, por favor. Tenha cuidado,
Porque lá, quando no sistema aparece as cotas, né, tem lá a primeira, a segunda, a terceira. Para ele não pagar a primeira cota com o boleto da segunda. Acontece isso, às vezes o cidadão isso, né? Se engana. Então, é ter esse cuidado. Pagar a primeira, a segunda e a terceira cota para não ter problema na baixa do pagamento. Só para finalizarmos essa entrevista, queria que você falasse sobre isenções, né? Algumas categorias, tipo taxista já existe. Pessoas com deficiência, tem uma média aí de até 70 mil seria o veículo dessa pessoa, estaria isento também dessa questão de IPVA. Uma série de isenções que eu gostaria que o senhor detalhasse aqui aos ouvintes do programa Conversa com a Célio Trindade. Existem algumas isenções de IPVA, né? A gente sabe que carros com mais de 15 anos não pagam IPVA, os veículos de partidos políticos, das igrejas, do Estado, da União e dos municípios, a isenção para taxista, para carro deficiente físico, ele está dizendo, PCD é o veículo para pessoas com deficiência física. Então, existem também outras isenções, como, por exemplo, carro elétrico, o híbrido não, só exclusivamente elétrico. Então, existe uma série de isenções que estão vinculadas a alguma legislação específica. Motocicletas até 110 cilindradas, os ônibus das linhas urbanas, uma série de veículos, ambulâncias, embarcações que pertencem a pescadores. Então, esses veículos não pagam, esses automotores não pagam. Agora, o PCD, existe um limite que, se não me engano, hoje é em torno de 70 mil reais o veículo. Se o veículo for 100, então sobre os 30 mil ele vai ter que pagar o imposto, né? Você está ouvindo A Conversa com a Célio Trindade. O Maranhão na Rota da Notícia. Muito obrigado ao Fernando Rezende por sua participação aqui no programa Conversa com a Célio Trindade desta terça-feira. Finalzinho já aqui do segundo bloco. Só uma notícia boa. Na Semana da Mulher, a Câmara dos Deputados pode votar 5 projetos de lei sobre o tema, tais como a medida provisória que cria um programa de prevenção e combate ao assédio no âmbito dos sistemas de ensino, e o projeto de lei que assegura às mulheres o direito de ter acompanhante de sua livre escolha em consultas e exames. Ficou tão famoso o caso aí desses caras que dopam as mulheres, não é dopar, né? Na verdade, utilizam ali algum tipo de medicamento, as deixam vulneráveis e acabam fazendo esses atos de estupro, de vulnerável, enfim. Bons projetos. Primeiro item da pauta, a medida provisória 1140/2022 institui um programa de prevenção e combate ao assédio sexual no âmbito dos sistemas de ensino federal, estadual, municipal e distrital. De acordo com o texto, caberá às instituições de ensino elaborarem ações e estratégias para cumprir os projetos ou os objetivos do programa, seguindo diretrizes como esclarecimentos sobre os elementos que caracterizam o assédio sexual. Deixa eu ver aqui um outro, que o tempo está acabando. Sobre o acompanhante. O direito a acompanhante é proposto por um projeto de lei 81/22 do deputado Júlio César Ribeiro, que é do Republicanos do Distrito Federal. Sobre um fundo, se aprovado, o regime de urgência pode ser votado ainda o projeto de lei 7559/14 da deputada Flávia Moraes, do PT de Goiás, PDT de Goiás, que institui o Fundo Nacional para a Promoção dos Direitos da Mulher, com o objetivo de viabilizar políticas contra a discriminação das mulheres. De acordo com o parecer aprovado em 2019 pela denominada, à época, Comissão de Seguridade Social e de Família, entre as fontes previstas para o fundo estão recursos do Orçamento da União e também doações. Vamos continuar apurando e acompanhando a votação desses projetos de lei nesta semana que é dedicada à mulher. Senhoras e senhores, nosso segundo intervalo, volto já já. Atenção, emissoras. Hora do intervalo. A conversa é com a Célio Trindade, volta já.
Acabou seu gás? Esquenta não! Pediu! Ganhou! Simples assim a nova promoção da Liquigás FC Codó. Ao comprar uma nova recarga, você ganha na hora um lindo brinde. Não é sorteio! Pediu! Ganhou! Peça agora sua recarga Liquigás no 0800-704-1949 ou no WhatsApp 98258-3333. Acabou seu gás? Pediu! Ganhou! Rede Liquigás FC, sempre perto de você! Dia da Mulher com ofertas e muito desconto. Air Fryer Electrolux 3,2 litros ou forno elétrico Filco 46 litros, só 10 de 49,90 sem juros cada. Imperdível! Smartphone Samsung A03 Core 32 GB por apenas 10 de 79,90 sem juros. E muito mais na loja, no site, no aplicativo, em até 10 vezes sem juros. Páscoa tá chegando e além de chocolate coelhinho, você vai ver muita Yamaha 0 quilômetro. É a promoção FC Motos, Páscoa de moto 0 quilômetro. XTZ Crosser 2023 de 22.490 por apenas 21.200. Entrada de R$99 e um saldo em 48 vezes fixas. E a primeira parcela só em maio. Vector 150 ED 2023 de 17.800 por apenas 16.490. Com zero de entrada e um saldo em 48 vezes. E a primeira parcela só no Dia das Mães. Agora, se você não quer financiar, o Coelhinho da Páscoa lhe presenteia com uma oferta imperdível. Toda linha Yamaha com entrada e o saldo em até 12 vezes sem juros. Eu disse sem juros. Páscoa feliz é na FC Motos Yamaha. O Dia da Mulher é um dia oficialmente dedicado a ela. São as mulheres que ajudam a construir um novo mundo, com toda a força que precisam para isso e ainda mais. Elas têm a força que lidera, a força que cria, a força que conquista, força que é sensível, inteligente, motivada, focada e apaixonada, que é resistente quando enfrenta dificuldades, supera desafios de cabeça erguida e aguenta firme todo tipo de situação. É filha, amiga, parceira, esposa, mãe, avó, sempre confidente e confiante. E que também sabe ser um furacão quando precisa. É o motor da vida, aquela chama que inspira grandes obras, de prédios a poesias. E quando o sol se pôr e estiver indo dormir, ela sorri. Porque amanhã será mais um dia dedicado a ela, para surpreender tudo e a todos. O Paraíba homenageia todas as mulheres. Quando foi que você chegou à conclusão de que investimento não funciona? Quando foi que você deixou de investir nos seus sonhos e nos seus projetos com medo de falhar? Qual foi o ponto de partida para pensar que o sonho da casa própria ou da viagem tão desejada eram muito distantes? Ou que você preferiu apostar em outras formas de investimento consideradas seguras, mas com altas taxas de juros e muita burocracia? A gente não sabe, mas a gente garante que o consórcio Canopus é sim um investimento seguro e rentável, com parcelas que cabem perfeitamente no seu orçamento mensal. Comece já a investir no seu futuro com agilidade, flexibilidade e muita segurança. Afinal, ele não demora. Consórcio Canopus. Quando a gente planeja, a gente realiza. Vou te dar uma dica. Quer dar um grau na sua casa? Vai de Paraíba. Fogão quatro bocas, só 10 de 63,90, sem juros. Lavadora semiautomática, 14 quilos, até 10 de 68,90, sem juros. Quer mais? Refrigerador duas portas, Frost Free, só 10 de 367,90, sem juros. Aproveite tudo isso e muito mais em até 10 vezes sem juros. Vai de Paraíba. Olá, mulheres! Como ginecologista, eu sei da importância de cuidarmos da nossa saúde e prevenir possíveis doenças. E para incentivar ainda mais esse cuidado, no mês da mulher, estamos oferecendo um combo promocional imperdível. Aproveite essa oportunidade, agende a sua consulta e garanta o seu pacote completo. Vamos juntas para uma vida mais saudável e plena.
Atenção! Essa é para você que não suporta mais seu celular velho, lento e travando. Foi prorrogado. Prorrogado o Grande Festival de Celulares Noroeste. Agora você ganhou mais 2 dias, segunda e terça, para comprar os grandes lançamentos e as melhores marcas de celulares com 10 e até 20% de desconto. E ainda parcelar em até 10 vezes em todos os cartões. Prorrogado até terça, dia 28. Festival de Celulares Noroeste. As lojas que vendem moda. A Rádio Imagem chegou nas regiões rurais, oferecendo serviços exclusivos, usando tecnologia de ponta e oferecendo aos seus pacientes uma saúde de qualidade. O Centro Médico Rádio Imagem é o mais moderno em diagnóstico por imagem. Excelência em tudo o que fazemos. Em um ambiente amplo e confortável. Profissionais especializados. Os diagnósticos são precisos e com alta tecnologia. O Centro Médico Rádio Imagem oferece mais de 30 especialidades médicas. Atendemos mais de 10 planos de saúde e somos pioneiros em todo o estado em oferecer o exame de angiotomografia com bomba injetora de contraste. O setor de radiologia funciona 24 horas por dia, de domingo a domingo. Agora oferecemos também um espaço com lanchonete, onde os nossos clientes podem ficar à vontade e tomar um delicioso café. Rádio Imagem, mais que uma clínica, um centro médico. Voltamos a apresentar A Conversa é com a Célio Trindade. Jornalismo moderno com o essencial da informação. Terceiro e último bloco nesta terça-feira, 7 de março de 2023. Olha, muita reclamação vindo aqui para o programa Conversa com a Célio Trindade, de chikungunya, sobretudo na área ali do Dallas, que é bairro nobre de Codó. Ali moram as pessoas que estão ali em melhor condição financeira, pelo menos é o que se imagina, e é o que se é propagado desde que eu sou gente aqui em Codó. Enfim, é o bairro São Sebastião, e lá tem muita reclamação de chikungunya, né? Que é transmitida, é uma das três doenças, zika, chikungunya e dengue, uma das três doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti, aquele terror que é. Bom, eu também recebi um zap de uma médica, doutora Nábia Alves, também pedindo que eu recomendasse aos pais, ela é pediatra, que tomassem cuidados, porque ela tem recebido em seus consultórios, ela trabalha em várias clínicas codoenses, crianças com sintomas de chikungunya. Baseado nisso, a gente traz aqui uma entrevista que foi concedida pelo seu José Maria Carvalho, que cuida da dengue, imunização aí, combate às endemias em Codó, dentro da Secretaria Municipal, que mudou de comando. Antes era a Tainara Lima, agora é a Ava Fabian, uma outra jovem, né? Houve essa mudança. E a gente traz essa entrevista, que foi concedida não a mim, foi concedida ao repórter Ranaí Ferreira, que representa agora a TV Mirante aqui no município. E ele diz que está tudo bem, que os dados até então levantados, tem apenas um caso, acho que me parece que é de dengue e não de chikungunya, e que os dados, os levantamentos mostram isso. Vamos ouvi-lo, né? Vamos ver o que ele diz aí a respeito, sobretudo de dengue, das doenças que são causadas pelo Aedes aegypti. Fala, seu José Maria Carvalho. Estamos com 42 microáreas cobrindo toda a área de Codó de dengue. Nós fizemos o último Lira, deu 0,1. Nós estamos de baixo risco, nós não temos nenhum caso confirmado de dengue no nosso município. Nessa entrevista concedida ontem ao Ranaí Ferreira, o chefe desse departamento reclamou de casas fechadas, tá? Quem recebe, recebe bem. Mas, sobretudo na área do Dallas, tem muita casa que não recebe o agente de endemia. Casas fechadas, vamos ouvir. Graças a Deus nós temos tido muito apoio da população, mas nós estamos com dificuldade um pouco, nós estamos encontrando as casas fechadas. Mas nós estamos fazendo um apelo aqui para toda a população, porque nós estamos na época da proliferação do Aedes aegypti. E quando o pessoal chega em casa, pelo menos 2 vezes na semana, que lava seu reservatório de água, para que não venha dar um dano maior como a dengue, a zika vírus e a chikungunya. Tem a região aqui do conjunto Novo Milênio, Dallas, é a região que a gente encontra mais casa fechada. José Maria Carvalho também falou que dia 20 agora começa um novo ciclo do levantamento de índice rápido. O que acontece nesse levantamento? Você escolhe, por amostragem, um grupo de residências em bairros que serão visitadas,
E ao final, mais ou menos 5 dias disso, se tem já o resultado de como está o índice de infestação. O que é índice de infestação? É o número de focos que cada agente de endemia vai encontrar nessas casas. É aquele copo que você deixa no final do quintal, sabe, muito comum, sobretudo ali na área do Codonovo, bairro São Francisco, quando a gente entra para fazer a reportagem, você encontra o jarro, você encontra a lata de sardinha, você encontra a casca do ovo. Claro que depois que a mídia começou a bater nisso, diminuiu muito, mas você ainda encontra, sobretudo nos bairros onde há infestação do Aedes aegypti, você encontra sim nos quintais esses descuidos. Mas devo sim dizer, tem muita gente cuidando do seu quintal. O que ocorre é que o vizinho, às vezes, não cuida. E esse mosquito voa 300 metros. Parece pouco, né? 300 metros só o cara voa. Beleza, mas o que está dentro dessa área de voo dele, ele sai arrebentando com as famílias. Tá isso? Então, seu José Maria Carvalho, sobre isso, inclusive pedindo aí a colaboração das pessoas. Com certeza, vamos manter a situação confortável. Confortável, dia 20 vai iniciar o próximo Lira, dia 25 estamos encerrando o Lira e nós vamos dar outra parcial para a população. É um pedido que a gente faz para a população, que não deixa nada que acumule água, né? Porque nós estamos na época do inverno, que é a época da proliferação do Aedes aegypti, e que tenha bastante cuidado, porque a dengue é muito perigoso para a nossa população. Você está ouvindo A Conversa com a Célio Trindade. Jornalismo moderno com o essencial da informação. É o que está dizendo o coordenador, o senhor José Maria Carvalho. Gente, vamos colaborar. Se não colaborar, nós só temos 51 agentes de endemias. Vivem aí em problemas com o prefeito, porque não receberam salário e tal. Receberam janeiro na maior luta do mundo, fevereiro ainda não caiu. Continua, daqui a pouquinho tem revolta de novo. Então, nós devemos nos cuidarmos, tá certo? Vai lá no seu quintal, dá uma olhadinha nas plantas. Você que deixa copo aí de qualquer jeito, dá uma olhada. A gente precisa entrar nessa luta também, porque do contrário, a gente logo terá problemas muito sérios com esse Aedes aegypti, tá certo? Já existem reclamações. O que falta aí são as comprovações técnicas. Agora, gente doente com esse tal de sintomas de dengue, chikungunya, zika, tem demais em Codó, sobretudo nessa área onde ele está reclamando aí que as pessoas não atendem, não abrem as portas para os guardas de endemias. É isso. Deixa eu trazer um assunto agora que interessa aos maranhenses que têm micro e pequenas empresas. Sabe o Pronamp, criado em 2020? Chegou agora ao Senado uma medida provisória que visa expandir o prazo aí para quem está devendo aquele programa, sabe? Você foi lá, pegou o empréstimo do Pronamp e teve dificuldade para pagar porque todo mundo teve em 2021, 2022. Então, o que visa essa MP é dar um prazo maior. Tá certo? Bruno Lourenço, com os detalhes. A medida provisória que será votada pelo Senado aumenta de 48 para 72 meses o prazo de pagamento dos empréstimos do Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte. O texto aprovado pelos deputados mantém um limite de taxa Selic mais 6% ao ano para os contratos mais recentes, amplia a carência máxima de 12 para 18 meses, reabre prazos para renegociação de taxas, estende de 5 para 6 anos o prazo de pagamento das empresas com o selo Emprega Mais Mulher. Outra inovação da MP é tornar permanente o Programa Emergencial de Acesso ao Crédito na modalidade Garantia, que acabaria no final deste ano. O Pronamp surgiu em 2020 para ajudar micro e pequenas empresas em dificuldades em razão da pandemia e recebeu o apoio de senadores como Esperidião Amin, do PP de Santa Catarina. Pela necessidade de apoiarmos o micro, pequeno, a média empresas e os empresários. Santa Catarina colocou no ar o primeiro estatuto de microempresa do Brasil em 1983, seguinte às enchentes de 83. Saímos do buraco graças a isso, porque nada gera emprego com a mesma velocidade que o micro e pequeno empresário. O Pronamp foi estendido até dezembro de 2024, com a previsão de 50 bilhões de reais em financiamentos a micro e pequenos empresários no período. Uma das condições para a obtenção dos empréstimos é a preservação de postos de trabalho. Da Rádio Senado, Bruno Lourenço. Muito obrigado, Bruno Lourenço, direto de Brasília. Bom trabalho aí para você nessa terça-feira. Os moradores que vivem ali entre Pau Ferro e Bom Jesus, Seara Rural de Codó,
região de Bacabal do Berilo, estão pedindo socorro aí à administração do prefeito Zé Francisco para terminar uma obra. Eles nos mandaram aqui vídeos, os vídeos mostram os pilares prontos, mas olha a história que eles contam aqui. Olá, Célio, venho pedir mais uma vez sua ajuda. Vai fazer um ano dessa ponte, agora dia 8 de março, faz 11 meses e nada foi feito por nós. Fizeram os pilares e até hoje, 4 dias que terminou, nada foi feito. Nos ajude, pelo amor de Deus. 40 dias que está assim e nós passando por dentro do riacho, várias motos afogaram. Como é que a moto afoga? Você passa, de repente a aceleração não é suficiente, ela apaga. É isso que ela quer dizer aqui. E aí, meu amigo, sorte sua se não entrar água pelo cano, porque entrou água pelo cano, quem tem moto sabe. Apaga na hora, tem que trocar o motor. E ela diz, é entre Pau Ferro e Bom Jesus, região de Bacabal do Berilo. Muito bem, vamos esperar que a Secretaria Municipal de Obras, que aqui é chamada de infraestrutura, faça alguma coisa. Vá lá entre Bacabal, na região entre Pau Ferro e Bom Jesus, na região de Bacabal do Berilo, terminar essa obra. Não custa nada, gente, pelo amor de Deus. Tantas pessoas, famílias que vivem ali na luta para trazer o que produzem para vender aqui na cidade, para poder ter um dinheirinho, ou mesmo os aposentados, os pensionistas da região, que precisam ir e vir todos os meses para comprar o mantimento, para receber seus salários nos bancos. É economia girando. Agora, quando o prefeito não cuida e faz o impedimento dessa circulação econômica, para mim ele está sendo cruel. Vamos ajudar, vamos colocar uma equipe lá. 11 meses para fazer uma ponte, pô. Pelo amor de Deus. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Que por hoje acabou, senhoras e senhores. Eu volto amanhã nesse mesmo horário, com essa mesma energia e muita informação para dar. Quarta-feira a gente se encontra, tá? Amanhã que é Dia da Mulher. Cuida da mulher, cuida da mulher. Beijo grande, Maranhão. Tchau. Atenção, emissoras. Encerra-se neste momento a rede de transmissão do programa A Conversa é com a Célio Trindade. Obrigado e até o nosso próximo encontro.